Vamos ali ver sua mãe, vamos? Vamos ver sua mãe. Vamos lá onde ela. Lá está ela, ó. Já está no trabalho. Ei, que dia que nós vamos lá na baixadinha? Não puxa atenção uma coisa. Ei, tá aqui. Oi, o cachorro. Não puxa atenção uma coisa. Cachorro lindo. Passa mais para lá, puxa atenção uma coisa. Peraí, deixa eu me tomar aqui nesse vídeo. Ajeita o bucho. Não puxa atenção uma coisa. Já eu preciso mostrar. Olha a sandalinha branca da... Não vou dizer da onde, né? Mas isso é linda. E um toque. Ei, quando é que nós vamos lá na baixadinha? Nós vamos ver. Eu tô assim demais, mulher. Eu tô só o gogo. Ontem eu fui lá e ele tá só o gogo. Olha. Mas que cachorro. Tá se maquiando pra fazer os seus trabalhos? Você gosta de se maquiar, né? Oi, menino. Como é que você parece o dia com a cara da mucura? Tem que maquiar. Você parece o dia com a cara da mucura? Ah, olha. Tá mudando de pele, né? E o cachorro, então. Beijo pra todos.